esses grandes monocultivos têm feito grandes impactos ambientais, né, em toda a região. Desde 2010, nós, mulheres sem terra, camponesas, tomamos a decisão de, no mês de março, o mês em que as mulheres comemoram o seu dia, nós comemoramos de uma forma diferente. Reunimos todas as mulheres do Movimento Sem Terra nesta região, que tem dado aproximadamente 1.200 ou mais mulheres, e comemoramos esse dia cortando eucalipto.